vozes que nunca têm razão. Mãe, tira essa arma da minha mão. Mãe. Bem-vindos ao Albergue! Eu sou a Lídia. Eu sou a Edilene. E esse é o Albergue no Teatro. E hoje nós vamos falar sobre a peça Brancos e Malvados, ou um ensaio sobre os três porquinhos. Se inscreve no canal e dá aquele joinha. A gente vai assistir essa peça no espaço Pessoal do Faroeste e é um espaço super resistência de teatro, fica ali na estação da, próximo da Estação da Luz, existe há mais de 21 anos. E por que eu estou falando tudo isso? Porque a peça tem muita ligação com a região. A peça mescla diversas características artísticas, como musical, dança, teatro do absurdo. E também tem a linguagem de cinema. Tem até um momento que eles interpretam o cowboy, né? Que é um clássico americano. De faroeste. De faroeste, com as armas, chapéuzão, assim. É essa mistura de linguagem que eles usam. E além disso, ela é apresentada toda com música ao vivo. Além das músicas que os atores cantam, a sonoplastia também é feita com música ao vivo. E ela usa de instrumentos tecnológicos também. Tem o uso do retroprojetor de uma forma diferenciada do que a gente está acostumado. E uma dessas projeções tem diversas bandeiras. E no decorrer da continuidade dessa projeção, vai derramando sangue. E é uma metáfora do que está acontecendo, né? Que a gente está, infelizmente, estragando o nosso mundo como um todo. E o interessante também da forma que a peça foi desenhada, ela separa duas partes de público. Então fica um na frente e um que seria atrás, mas ninguém fica de costas. Então essas projeções, elas se realizam tanto para quem está de um lado quanto para quem está do outro. Eles colocaram cortinas que davam essa possibilidade. Então ninguém ficava perdendo nada, como a gente já tinha visto uma peça anteriormente, que só algumas pessoas viam as projeções. Nessa não, todo mundo vê as projeções e as projeções são muito importantes para a gente acompanhar a peça. Para a gente entender o que eles estão falando e elas conversam muito bem com o texto. Não é só uma projeção jogada ou alguma coisa que vai fazer, talvez aquilo seja. Não, elas se complementam e elas conversam bastante mesmo. A peça fala sobre diversos assuntos. Dentre eles, a ditadura militar. E no momento da projeção, aparece foto de diversos ditadores. O ator se enrosca na cortina e vai como se enforcando. E é um reflexo do que aconteceu. De uma das torturas foi enforcar, teve diversas formas de tortura e eles demonstraram uma das formas assim. Essa parte do enforcamento me remeteu ao caso do Vladimir Herzog, que foi aquele jornalista que foi encontrado como se tivesse cometido um suicídio enforcado. E é uma foto bem icônica da ditadura, porque, obviamente, ele não tinha como se enforcar da altura de si próprio. É uma foto muito icônica que a gente vai deixar aqui para vocês verem. E ele foi uma resistência muito importante e virou um símbolo muito grande do que aconteceu. E a peça, ela faz também um paralelo com o que muitos estão vivendo, que é o caso do egocentrismo. Então, tem um momento da peça em que é falado sobre o eu, e entra uma música, e nesse eu também tem eu sou o leão, eu sou o sol, eu sou o rei, eu, e é muito do que a gente vê, as pessoas não estão mais se importando com o outro, ou quando se importam é só para postar no Instagram, postar em alguma rede social para ganhar curtida, nunca é de verdade se importando com o outro, então tem sempre o eu, o ego, a coisa de que eu sou muito importante, eu sou o sol, veja só, eu sou o sol, imagina, a pessoa tem o ego enorme. Eu achei tão legal essa metáfora que eu precisei salientar ela aqui pra vocês. Uma parte dessa música, ele fala assim, foi meu pai que me deu. Apesar de não ter sido com esse objetivo, porque a peça já estreou antes desse fato, me fez lembrar o que tá acontecendo do presidente indicar o filho pra um cargo de extrema importância. De embaixada dos Estados Unidos. Ou seja, ele pode tudo, eu posso ser qualquer coisa, né? Porque é o meu pai que me deu. Eles não fizeram com esse objetivo. Isso é o legal da arte, que ela vai mudando de acordo com as situações atuais. E mesmo que não tenha sido com esse objetivo, ela fala conosco dessa forma, porque é o que a gente está vivenciando. E um dos atores que é apresentado na peça, ele é o personagem, é um ator também, que é o personagem, é um ator e um dramaturgo, e o terceiro é o diretor, que não aparece, inclusive.
Então, o ator, ele fica falando sobre o quanto que ele detesta o pessoal da esquerda, o quanto que as coisas vão melhorar agora pro pessoal da direita. Porque ele foi um grande nome aqui do Teatro de São Paulo, foi reconhecido, mas depois de um tempo ele ficou doente e com essa doença veio uma conversão dele para uma religião evangélica. E depois disso ele virou, assim, ultranacionalista de direita, apoiador do Bolsonaro, comprou uma briga feia com um monte de gente aí da esquerda. Eu, toda hora que eu ficava vendo aquele ator lá, aquele personagem de ator, que é o Heitor, inclusive, eu ficava assim, caraca, mano, será que eles se inspiraram nesse homem? Porque é muito direto, assim, sabe? Como se fosse uma indireta, mas muito direta. Aí eu achei, quer dizer... Pra quem não conhece a história, fica só passar batido. Mas pra quem conhece, fica... será mesmo? E ele fala que quer ir em teatros cheios, em teatros grandes, teatros famosos. E ele menospreza bastante o teatro alternativo. E numa matéria que eu li a respeito do Roberto Alvim, ele fala muito isso, que ele quer elevar o teatro a outro patamar, que ele quer fazer o teatro uma coisa nova, que tem coisa nova vindo por aí. E aí a gente percebe que também tá indo por esse caminho aí. Em todo caso, eu acho que houve uma extrapolação do ser de direita. Eu não conheço muitas pessoas de direita, assim, de convivência, mas me pareceu algo que, assim, pareceu alguma coisa muito mais, assim, exagerado. Não sei se vocês, colegas, amigos que têm amigos direitistas, teriam essa mesma visão que eu. Eu não convivo tanto assim com pessoas de direita. Então me parece uma coisa tipo assim, nossa gente, será que existe gente assim mesmo? Fala mal de esquerdista o tempo todo, que odeia esquerdista, que acha que as ideias esquerdistas são velhas. Pessoas que falam que a ditadura não existiu, a gente até conhece, né? Porque esse personagem fala assim, não existiu ditadura militar, o que existiu foi um governo militar. Relativizar a ditadura militar é a coisa mais burra que você pode fazer. Então você, de direita, que tá me ouvindo e que por um acaso acha que a ditadura não existiu, você foi lobotomizado. Mas acredito que sim, essa forma que você estranhou, acredito que exista sim, porque estamos vivendo em modos extremos. Então sim, existe extrema esquerda, existe extrema direita, existe extremismo em tudo, né? Infelizmente, hoje em dia a gente não sabe dosar em nada. Talvez isso seja bom. Estar em extremos vai fazer a gente chegar em algum objetivo futuro. Otimista. Não sei, né? Na peça são atores interpretando atores. E em vários momentos, eles estão interpretando como se estivesse conversando, sendo pessoa física, vamos dizer assim. E em outros momentos, eles estão como outros personagens. Em um desses momentos, ele fala, peraí, a gente está falando a verdade ou a ficção? E é exatamente isso que a gente está vivendo hoje em dia. A gente passa por uma notícia e é tão absurdo que a gente pensa, não, será que é verdade? Será que é mentira? Não, por favor, vamos pesquisar de novo. Aí a gente pesquisa de novo e vê que é verdade. Nossa, é realidade, é ficção isso tudo. E a peça chama Brancos e Malvados ou O Ensaio de Três Porquinhos. Por que O Ensaio de Três Porquinhos? Porque são três atores, teoricamente, em cena. Só que o terceiro ator, ele não aparece. Em vários momentos, eles falam, o diretor vai chegar? O diretor vai chegar? Tá chegando, mas o diretor vai chegar? Isso me remeteu muito a Esperando Godot. Muito. Muito a Esperando Godot, com aquela coisa, ele vai chegar? E não sei o quê. Quem não assistiu, por favor, assista alguma vez na sua vida Esperando Godot ou leia sobre, porque é uma peça que é um clássico. Essa referência de um clássico é sempre importante. E outro assunto que ele aborda, além de ditadura e outros problemas que nós enfrentamos hoje em dia, tem o problema de desastre natural. Desastre natural, é sério? Pois é, estamos falando sobre barragens que acontece e ainda acontece, né? Aconteceu uma recentemente. E teve gente que fala assim, ai gente, por que vocês estão reclamando? É desastre natural, foi Deus que quis. Ouvi. É a coisa que acontece, não tem como evitar. Nossa, Deus, coitado. Não é natural, é erro humano, é o humano sabendo que aquilo é possível de acontecer e eles não investem em nada para evitar. Então, parem de falar que é natural, mas uma situação política que nós não podemos deixar passar. São muitas vidas e vidas importam sim. Falando sobre as atuações, foram incríveis
na atuação, e na atuação não só a atuação individual dele chama atenção, como principalmente a sinergia que há entre os dois atores. Também tinha uma integração muito grande com os músicos que estavam fazendo parte da trilha sonora e da sonoplastia da peça, que eram o Felipe Chacon, o Lucas Frazão e o Rodrigo Zanettini. Falando da peça em si, eu achei uma peça de suma importância para o contexto que estamos vivendo. A interpretação, como eu disse, tem essa verdade, faz a gente ficar realmente acreditando em tudo aquilo que está acontecendo. Tem até um momento que o ator que faz o Heitor, ele fala uma coisa muito repugnante. Dá uma raiva, dá um ódio, né? Dá um vontade de, tipo, de sacudir. Ele fala assim, não, não faz isso. Acontece por conta dessa verdade da interpretação dele. O diretor musical Felipe Chacon, ele foi brilhante na escolha das músicas. O modo como foi conduzido as músicas, ela conduzia a história, assim como a projeção. Mas no caso da música, ela acabava tendo a posição de crítica. Eu poderia até dizer que a música é uma voz da consciência, mas infelizmente nem todo mundo tem essa voz da consciência para coisa boa, então não dá para dizer dessa forma. Por ser uma peça não linear, a direção do Paulo Faria foi impecável. Ele também atuou tanto na direção, no texto e na cenografia, ou seja, um trabalho incrível. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por ter nos assistido até aqui. Se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilha para todo mundo. E também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo @alberg72. E como a gente sempre fala por aqui, vá ao teatro! Tchau!